Tudo bem-vindo ao canal do Luiz Carlos. Hoje é 29, gente, 29. Hoje é dia de fogueira, né? E que fogueira é hoje mesmo? Qual o santo? Oi? Hoje é São Pedro, né? É São Pedro. Isso mesmo, gente, fogueira de São Pedro. Estamos aqui buscando lenha aqui no sítio, gente. Pegando pau, né? Você não vai pegar pau, né, Sandro? Boa. Olha aí. E vamos lá, galera. Pois é, gente, estamos aqui buscando aqui, cortando lenha aqui, que é meu primo Wallace, para lá poder fazer a fogueira de São Pedro, gente. Ei, você tá fazendo o que com isso? Aqui tá verde, Sandro. Tá verde, não pode não, isso não. Por que não? Porque não vai pegar não, vai acender não, tem que ser o seco, Sandro. Seco? Qual É, esses? galho seco. E aí eu quebrei só a toa, foi? Não, isso aqui não presta. Não tem que buscar as que estão caídas colar no chão, né? Opa, pode dar árvore, não fica com Oi! Você até mangá de tio, né? Vai ver. Ei, né? Você sabe o que o senhor tá fazendo? Cortando um galho da árvore verde, olha. Tem que ser a caída, você tá assim no chão, ó. Tá vendo? Vai. Quase que eu desviava, doido. O senhor tem uma corredoria faz mesmo? Eu quero uma coisa que é afiada. Tá mesmo? Mal cega. Me dá isso aí, me dá. Dá pro Ney. Valeu. Me dá, foi. Pega. O que é que tu tem hoje, Luiz? O vento. Caiu poeira aí. Não quer essas batidinhas aí, não vai não, viu? Licença. Vai. Melhorou. Eles. Na hora que eu fui olhar pra lá, a menina já tava dançando. E o Rian nem aí, tá entendendo? A menina já doida pelo Rian. É? Ney. Se tiver falando logo com ele. Já vai falar de joguei, você chega porra de jogo do Brasil, achei. Eu quero falar do outro assunto. Ó, baita. Aí, Rian, tá escutando, é? Não foi escutar o eco. Daí, moço. Aqui, ó, tudinho. Tem que fazer aqui, amor. Aqui, olha quem? Aí. Aqui a mata tá fechada. Ei, alguém me dá uma baladeira? Bora, não? Vamos lá, né? Eu só gravando aí o Luiz. Não, é só chegar meus 5 minutos aqui. Pois é, gente, estamos aqui né, depois do jogo do Brasil, né? O Brasil foi campeão de 2-1. Foi um sufoco, né? Mas a nossa seleção brasileira foi campeão deste jogo, né, gente? A gente estamos aqui agora. Aqui é um perigo, ainda bem que eu saí daí, né? Pois é, gente. O que aconteceu aí? Que foi? Cabeça. Rapaz, foi só eu sair daí, né? Rapaz, né? Viu, Sam? Se eu sair daqui, a bicha caiu, já foi, Sam. Um perigo. O Lula é um ladrão. Aí, ó. Pois é, gente, vamos lá. Aqui tinha um pé de manga antigamente. Não lembra o pé de manga, né? É. Que era bom demais. Aí, Sam, vamos trabalhar, Sandro. Não quero. A fogueira de São Pedro aí, ó, tem que ter. É, mas tem que ser uma fogueira boa, Sandro. Tem que buscar mais lenha, Sandro. Essas daqui ainda é pouco, ó. Tu gosta de pegar em pau, né, Sandro? Tu, né? Vai dentro? Aí dentro. Ei, Rian, vai pra onde, Rian? Não quer nada muito não, Sandro. Não quer nada pouco não, ele. Ei,
Aqui eu não quis inventar. Aqui eu não quis inventar, né? O Francisco já queria ver, tá? Aqui não inventou, né? Agora vamos sofrer nós. É. Oi? Foi. A foice quebrou, a foice.